Tava olhando pra minhas Warriors e pensei, elas precisam de um lugarzinho somente pra elas, porque elas estão precisando e muito. Olá galera do canal, tudo bom com vocês? Eu me chamo Felipe Salles, sou jardinista e colecionador de cactos suculentas há mais de 9 anos. E galera, é isso mesmo que vocês escutaram. Hoje comigo aqui vocês vão ver eu organizando um espacinho pras minhas estapélias, Warriors, daqui do meu jardim, porque ultimamente elas estão em um lugar onde não é necessariamente o lugar delas. Então ali elas estão tomando muita sombra, não estão ficando bonitas, inclusive estão até algumas estão meio fungadas. Então eu preciso urgentemente arrumar um espaço melhor para elas ficarem cada dia mais bonitas. O espaço que eu decidi arrumar para elas, gente, é esse espaço que tá ali atrás de mim. Não vou mostrar muito, já eu mostro mais. Antes de ir lá pro vídeo, eu peço para que você que é novo aqui no canal, ainda não é inscrito, gente, o que você tá esperando? Ó, desce aí embaixo, vem fazer parte da família, gente, que a família só cresce e eu quero você junto comigo nessa jornada. Então desce aí embaixo, seu botãozinho vermelho, se tiver escrito inscrever-se, se tiver com a cor vermelha, quer dizer que você não tá inscrito aqui no canal ainda. Então clica lá pra você fazer parte dessa família e já aproveita, gente, inscrito que é inscrito, deixa like no início do vídeo, tá, gente? Então deixa o seu joinha agora no começo do vídeo pra você me incentivar a trazer mais vídeos de arrumação do meu jardim e organização, que eu tenho certeza que vocês gostam demais. Então acho que já falei um pouco demais, né, gente? Bora lá conhecer o espaço onde eu quero modificar e como vai ficar a partir de agora. Galera, o espaço onde eu quero mexer é esse aqui. Quem tá no canal já há algum tempo sabe que esse daqui era o fundo do meu cenário onde eu gostava de gravar vídeos antes, né? Então as madeiras já estão mais velhas e tal, mas ainda tem plantas aqui. Gente, vocês percebem que tá uma tremenda bagunça. Eu vou aproximar. Ó, aqui eu tenho uma espécie de glória da manhã diferente daquela que tá no meu laguinho. Essa daqui tem a flor azul. Tem um aiolanthus, tem os xícaras, ó, que não está furadas, vasinhos, colher. Tem os potinhos, gente, ó, quebrados, ó, de plástico aqui, ó, aqueles copinhos descartáveis com mudinha de Warner aqui, ó, inclusive que eu preciso replantar, ó, de coitadinha, gente. Mais pazinha, tem um crânio de vaca aqui, né, gente, ó, que eu gosto muito dessa estética. Inclusive eu preciso limpar ele pra mim pôr ele ali junto com os cactos, gente, que eu acho que vai ficar muito, muito lindo, né, gente? Imagina ele aqui no meio dos cactos. Eu acho que vai ficar bem bonitinho. E aí, gente, ó, aqui tem até mais muda de estapélia, gente. Olha isso. Coitadinha dessas mudinhas, ó. Temos aqui o que sobrou de uma borra de café. É, o filtro do café. Tenho aqui duas mudinhas de mini espada de São Jorge, né? Que, inclusive, tá fora da terra, gente. Olha que dó. Aqui temos um cacto estiolado que tá nessa bandejinha de plástico, gente. Olha, toda arrebentada. Mais estapélias aqui, Warriors, né, gente? Não sei qual que é essas aqui. Temos o que aqui, gente? É, latinha. Temos uma tampa. Temos um cacto coroa de frade que, coitadinho, não tá replantado, gente. Olha aqui, é uma mudinha do meu cacto coroa de frade. Olha, gente, a raiz dele tá até dura, que nem pedra. Preciso plantar ele também. Temos aqui um cadáver de rabo de macaco, né? O que sobrou de um rabo de macaco. Tem uma mudinha de pique butterfly, mais Warriors. Temos um plástico que tá podre aqui, com pedras do rio da minha cidade. Temos cactos que também estão estiolados. Temos esse arranjinho aqui de cacto, de mamilária com essa calanchoe. Temos o piano, gente. Olha que lindão esse piano. Que morreu muitas das plantas que estavam aqui. Porque esse espaço, gente, do meu jardim, ele ficou meio que esquecido, né, gente? Aqui ficou um canto largado. Então eu preciso voltar a mexer nele. Aqui temos uma mudinha de pálida, ó. Que até tá bonitinha. Temos calanchoe crescendo na madeira, gente. Olha isso. A calanchoe soltou a mudinha, ó. E ela enraizou literalmente aqui, gente. Deixa eu puxar, ó. Ó. Ela tava literalmente enraizando na madeira aqui. Temos essa xícara, gente, com esse cacto, ó. Olha que lindão. Muito bonito, né, gente? Eu preciso organizar isso aqui. Aqui embaixo, gente, fica bagunça, tá? Fica alguns fungicidas, algumas coisinhas de mexer nas plantas, ó. Como esses casquinhos aqui. Não é caramujo, tá, gente? Quer dizer, é caramujo, gente, mas é caramujo do rio. Não é aquele que aparece nas casas das pessoas, não. Tenho mais pedras aqui de rio e outras de jardim que eu sempre, quando eu vou no rio da minha cidade, eu gosto de pegar. E então eu tenho que organizar aqui, gente. Aqui temos essas suculentas, ó. Tem essa suculentinha aqui que é muito linda, ó. Que tá nesse vaso pendente aqui. Que essas mudinhas aqui, gente, vocês percebem que elas estão todas secas, ó. Olha aqui.
Ai, Felipe, mas você não tá cuidando? Gente, eu sei como elas estão, tá, gente? Não precisa ninguém ir aí embaixo pra falar que elas estão feias, tá? Que eu já sei isso, que eu tô vendo aqui junto com vocês, tá? Então eu preciso tirar e não morreu, tá, gente? Isso aqui não é judiação. Porque cada estaquinha dessa daqui, ó, era uma haste floral, tá? Pra quem ia já julgar aí o vídeo, isso daqui era uma haste floral. E na ponta da haste floral, depois que ela terminou de florir, ela solta uma mudinha, gente. Eu não tirei as mudinhas, gente. Do jeito que tá, ficou, tá vendo? Inclusive que tinha uns botões, tá vendo, ó? Soltou várias mudinhas, e eu só vou tirar essas mudinhas aqui e passar pra vasinhos novos, né? Aqui embaixo eu tenho esse vasinho que tá nesse cachepô de pano aqui, gente, ó. Um cachepôzinho de pano. Esse daqui, gente, são babosas, né? Aloe veras, que estão com as mudinhas aqui, ó, com as folhinhas queimadas, né? Porque aqui bate um solzinho que ela não tava acostumado. É, ela já tá aqui desde o início da minha coleção. Então eu preciso mexer aqui, gente. Tá até com teia de aranha, ó. Meu Deus. Então, ó, essa placa era assim. Esse aqui é um pisca-pisca que funcionava antes, mas não funciona mais. Tem alguns pregos, inclusive, ó, na madeira. Ah, talvez pra mim pendurar alguma planta aqui, gente. Vou ver ainda. Gente, vocês vão organizar junto comigo isso aqui. Primeira coisa, tirar tudo isso daqui de cima. Aqui estão algumas das minhas warnings, tá vendo? Aqui essa daqui tá fungada, essa daqui tá querendo fungar também, ó, tá vendo? Eu não tenho muitas espécies, tá? Mas o que eu tenho, gente, eu tô tentando cuidar, tá? Então eu preciso organizá-las de volta, ó. Aqui tem mais algumas, ó. Essas daqui estão até um pouco estioladas, porque eu preciso realmente fazer um lugar melhor pra elas. Porque aqui, gente, é onde geralmente ficam minhas plantas de meia sombra. E as warnings são plantas que gostam mais. As warnings, estapélias, gostam de um pouco mais de sol, tá? Então, como aqui é protegida por esse sombrite bem fechadinho, ó, inclusive o sol tá lá, ó, bem fechadinho, acaba que não passa tanto sol. Então, eu levando ela pra lá, pra aquela parte onde não tem proteção nenhuma e bate o sol no período da tarde, assim, lá pras umas, duas, três horas da tarde, elas vão gostar muito, tá? Então, essas daqui são as plantas que eu preciso levar pra lá, gente. Não é muita, mas eu vou levar pra lá também. Inclusive, vou levar até o meu cacto melancia, porque eu tô sentindo que ele quer mais sol. Então, eu vou levar ele junto também pra lá, junto com as warnings e estapélias. Eu trouxe as minhas awareness pra cá, eu não tenho muito, ó, como vocês podem ver, ainda, né, gente, mas eu vou conseguir mais. Eu trouxe pra cá também, gente, esses ripsalis também, que estavam junto com as awareness, gente, eles estavam ficando estiolados. Tá vendo como ele tá bem estiolado esse daqui, ó? Esse daqui é aquele que fica em espiral. Eu não vou deixar ele nesses palets, gente, eu vou pôr ele nessa parede aqui, tá vendo? Que ela tá em branco. Então eu vou começar a tirar daqui assim, ó, e vou pondo aqui, tá, gente? Eu já coloquei os pregos ali em cima, ó. E já, só encaixo, gente, ó, só encaixo lá, só direciono a planta aqui certinho, ó, e vai ficar assim, gente, é garrafa pet comum mesmo, tá, que eu tô usando. Então, ó, eu pego aqui, levo lá no prego onde eu já coloquei lá, ó, já coloquei lá, e aí eu só penduro, tá, gente, é garrafa pet comum, tá, gente, talvez depois eu pinte as garrafas, mas o que eu quero fazer, gente, não é pintar não, tá? Então, ó, tá vendo? Eu já tenho os pregos ali, eu vou só encaixo aqui, gente, ó. Dessa forma. E aí tem esses quatro ripsalis que eu acho que vai ficar bem bonitinho, gente, ó. Deixa eu tirar aqui. Então, gente, ó, esses ripsalis ficaram aqui.
Depois, quando eu for conseguindo novos ripsalhos, gente, porque a minha intenção, gente, é pegar equeverias, né? Aquela mesa maravilhosa minha lá. Eu gosto de equeverias, plantas que ficam em mata de roseta, em colônia. Eu gosto de cactos, mas eu não me interessava muito por as plantas ripsalis, pelas wernias e estapélias, tá, gente? Inclusive, tem umas ali, ó, jogada, que eu tenho que pegar. E aqui, gente, vai ser o quê? Eu vou somente organizar elas aqui nessa bancada. Ó, a gente quebrou algumas mudinhas, que inclusive depois eu vou plantar em vasos separados, né, gente? Que já que quebrou, tem essa daqui, gente, que tá bem caidona, ó. Também vou tirar pra fazer mudas. Inclusive, depois eu vou ver se eu coloco, deixo elas pendentes, gente, também. Pego umas garrafas que nem aquelas e faço aqui, ó. Tem galinhos que soltou, gente, tá vendo? Tudo isso aqui é raiz, gente, ó. Tudo isso daqui é raiz. E aí, gente, eu vou organizando só assim, ó. Ó, gente, tem podridão. Olha aqui, gente, isso aqui é podre, ó. Tá vendo? Podre, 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 ó. Eu tenho que vir aqui e tirar toda essa parte podre, gente, ó. Mas elas vão se recuperar em breve, tá, gente? Ó, vou trazer todas elas pra cá. Deixar elas assim, organizadinhas. Que eu acho que vão ficar lindas. E aqui vão começar a tomar mais sol, mais cuidados, tá, gente? Então, eu sei que elas não estão lindas, mas vão ficar ainda, tá, gente? Eu não tenho muitas, como vocês podem ver, mas o pouco que eu tenho, tenho certeza que elas vão ficar muito bonitas. E aí, gente, essas que são bem pendentes aqui, eu vou pegar depois e vou dar um jeito de colocar elas nesse pallet, nessas madeiras aqui de pallet, gente, porque elas já têm os preguinhos e eu só penduro. Eu gostei muito do resultado que ficou aqui. Então, ó, ficou assim, muito bonitinho, e eu quero enfeitar mais, gente, porque esse canto, ele é um canto da bagunça do meu jardim, tá vendo, ó? Tem coisa de liquidificador que eu vou plantar, tem umas plantas que estão tumultuadas, vaso que eu não tô usando ainda, tem sujeirinha. Aqui, gente, ó, tem que jogar a sujeira fora. Então, esse canto aqui é um canto que tá meio esquecidinho, mas não agora mais, né, gente? Porque agora eu vou cuidar bastante, ó, como vocês podem ver. Então, aqui eu já vou passar um fungicida nessas manchas, vou tratar. Ó, mas vocês percebem que elas estão bem crescidas, estão até que bonitas, né, gente? Não tá tão feia, mas pode ficar melhor, né, gente? Elas vão se recuperar melhor aqui nesse espaço. Tem uma amiga que vai me dar mais wernias e estapélias, então logo logo essa mesinha aqui vai cheia. Eu quero deixar essa bancada, gente, só pra elas, tá? Só pra ela, com exceção do cacto melancia, que ele vai ficar aqui também, porque ele precisa de mais sol, então ele vai ficar nesse espaço aqui também, gente. Então, ó, essa foi só a arrumaçãozinha que eu fiz hoje. Em breve venho mudando mais, tá, gente? Em breve venho organizando mais. Então, galera, vocês viram que esse espaço não ficou o espaço mais bonito do mundo, tá? Eu sei que aquelas wernias e aquelas estapélias estão feias, não precisa pôr no comentário, que eu sei que tem gente que tá coçando os dedos aí pra ir vir escrever. Eu sei que elas estão feias e agora elas estão num lugar melhor e onde eu vou poder cuidar delas melhor ainda, para elas ficarem cada dia mais bonitas, tá? Então, se você ainda não se inscreveu, se inscreve para acompanhar o desenvolvimento daquelas wernias e ver que elas vão ficar bonitas daqui a alguns meses. Se você também tem uma planta que estava judiadinha, feinha, como eu tenho aqui no meu jardim, e quer saber como fazer melhorar, como deixar ela mais bonita, que é o que eu vou fazer com aquelas wernias, com aquelas estapélias, temos o nosso curso online que tá com descontão esse mês. Link vai estar na descrição do vídeo, no primeiro comentário fixado. Lá tem truques e macetes que eu nunca passei aqui no canal, nunca falei em nenhuma outra rede social, que eu tenho certeza que vai mudar o seu cultivo no seu jardim. Então, vou deixar vídeos aí pra vocês assistirem. Se você ainda não assistiu esses últimos vídeos postados aí no canal, corre, clica neles e vai lá assistir, porque tem dicas maravilhosas que eu tenho certeza que você vai amar. Então, esse foi o vídeo de hoje. Até o próximo. Tchau, tchau.